Por onde anda o elenco rebaixado do Bahia em 2021? Parte 4. Os meias eram Danielzinho, que hoje joga no Atlético Goianiense, Matheus Galdesani, que está na Inter de Limeira, Tassiano, que ainda joga no Bahia, Ramon, que hoje atual na Ponte Preta, Pablo Roberto, que hoje joga no Casa Pia, de Portugal, Rodriguinho, que se aposentou recentemente, e Tony Anderson, que joga no Ituano. E AI querem parte 5? Comenta aí!